Amigos, ser simpático ou não ser não é um conceito que eu carrego. As pessoas dizem, ah, você tem muita empatia, você é um cara muito legal, um cara muito simpático. Dali a pouco você é o pior cara do mundo porque deu a opinião A, a opinião B, a opinião C. Eu não estou preocupado com isso. E eu divulgo uma vez por ano meu telefone na Rádio Grenal. E peguei esse hábito exatamente pela popularidade que tem a rádio, é uma loucura isso. E para dar um privilégio que as pessoas possam trocar ideia comigo. Agora, discutir minha carreira, discutir o porquê eu disse isso, porquê aquilo, porquê aquele outro, é uma demasia. Ainda mais quando o cara é meio agressivo, assim. Então, só um alerta aí, porque eu vou bloquear essas pessoas. Eu tenho muito mais o que fazer do que ficar dando explicação sobre o sexo dos anjos. Eu convivo com o Grenal, transmitindo, há 37 anos. 37 anos, já errei, já acertei, já disse que foi pênalti e não foi, já disse que não foi e foi, e não vou me preocupar com detalhes ínfimos e definição de caráter, e definição de time, porque muita gente também faz adesões a A, B ou C por interesse. Eu faço a minha profissão. Fiz juramento quando me formei lá na Pontifícia Universidade Católica e acabou. O que eu disse ontem, baseado no que eu vi, era o que eu podia dizer. O que me disseram depois, o que eu vi depois, o que eu não tive replay ou que estava prestando atenção no jogo por inteiro, eu peço desculpas. Inclusive, na hora que jogaram o telefone, eu nem vi que tinha acertado no jogador do Grêmio. Fui sabendo aos poucos, com o andar da carruagem. Por quê? Porque a gente está fixado no jogo, né? Alguma coisa foi arremessada e tal, dali a pouco aparece na televisão um celular, né? E até muita gente passou batido. Em relação aos pênaltis, eu disse aqui que o Edenilson foi muito claro o pênalti, segurar as pernas do cara dentro da área é pênalti. O do Grêmio eu acho que ele podia dar ou não dar, mas ali já estava 2-0 para o Grêmio. Então não tem essa de querer esmiuçar ainda mais. O Grêmio tocou 3-0, tem uma ampla vantagem, a tendência é que vá para a final e daqui a pouco já vai conhecer o seu adversário, que será o Ipiranga, muito desfalcado em Pelotas, os dois da meia cancha com problema, o Lohan e o Falcão, o goleiro Edson, que é ótimo, também com problemas. E isso aí tudo é que passa a interessar daqui para frente. Mas o ponto principal é a situação do cacique Medina. Isso eu vou falar num vídeo específico do Internacional. A respeito do Grêmio, eu já disse na transmissão, a ausência do Vidia Sante enseja que o Grêmio experimente um menino, ou o Fernando Henrique, ou o Sarará, ou até o Bob Sim, diante da ótima observação que tem sobre os jovens, o grande Roger Machado. O grande vencedor do clássico Grenal. O Grêmio teve 38% de posse de bola. E daí, no outro Grenal, o Grêmio quis ser ofensivo com meias. Esse foi ofensivo com volantes. Volantes, uma ova. O Grêmio escalou o time que eu queria que escalasse no primeiro Grenal. E eu disse, antes da bola rolar no primeiro Grenal, e disse nesse Grenal que o Grêmio estava encontrando o time. Então isso é que me interessa. Garantir sustância no que eu estou falando. No mais, tô me lixando, com todas as letras, com tudo garrafal, letras garrafais. O Roger já estava sendo crucificado por aqueles que gostam muito do Renato e o resto é o resto. E aí quando eu disse muitos anos sequenciais que o Roger deixou tudo pronto, agora os caras fazem brincadeira. O Roger já arrumou a casa, podemos chamar o Renato? Não, tem que dar chance ao Roger. O Roger ainda não foi campeão gaúcho, pode ser agora, vai decidir contra um time do interior, a menos que haja uma hecatombe ou um verdadeiro milagre que por vezes acontece no futebol, especialmente nos enfrentamentos mais acirrados. O Grêmio encontrou uma dupla de ataque, Elias e Diego Souza, Diego Souza e Ferreirinha, Ferreirinha e Elias, que ainda dá mais dinamismo, mais velocidade, mais tudo. Disse bem o presidente Romildo ontem, depois do jogo. Né? Ou aliás, foi o Denis Abrão que disse. Se eu tivesse saído contratando a rodo, não iria experimentar os meninos. Médiozinho por médiozinho, fica com o gurizinho.
E o Grêmio tem feito isso, quase que sempre, à exceção da aloprada geral que deu no ano passado. E voltando a chamar o vídeo que vou fazer do Internacional. Se trocar por trocar desse resultado, o Grêmio não teria caído de divisão. E a história de que o gauchão não vale nada, às vezes acontece de não valer. E às vezes acontece de ser um alento ou um alentaço, que é o que o Grêmio vai fazer para chamar o seu torcedor de volta para os estádios. O ano passado o Grêmio ganhou o gauchão, se iludiu e acabou indo para a segunda divisão. Porque achou que o Thiago Nunes era o cara, chegava cedo para trabalhar. Então, nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Nem tanta comemoração, nem tanta demolição. Né? Porque é assim, o Grenal é assim desde 1909. E nós vamos ficar aí brigando, quebrando coisas. Ó, ontem o Inter tomou 3-0 e não houve quebra-quebra. Tem que prender em flagrante, tem que valer prisão em flagrante para quem for pego nas imagens. Tem que mudar, é a lei, e mudar o espírito de quem vai ao estádio. Vaiar, apupar, até a saída dos jogadores para o carro, não havendo selvageria, escutar um pouquinho às vezes até faz bem. Não pode ter grosseria e selvageria, aí tem que abominar. Poa Petker. João Valig 2247, telefone 3377-2413, 24 horas por dia, cirurgias, ortopedia, neurologia, odontologia, exames, dicas, tudo com a Poa Petker. Crestani Pneus, 9 lojas para melhor servi-los, 10 vezes para pagar, a maior distribuidora multimarcas do sul do país, eu disse Crestani Pneus. Ativo, eu tô sempre ativado. Eu na maior atividade sempre, você na maior atividade sempre. 0800-003-1500. KTO, aposte para se divertir, kto.com, aposte para ganhar, aposte só o que puder, como diz, né, como regra geral, meu amigo Cássio lá da KTO. Dúvidas? Chama no Insta, KTO _ Brasil. E com o código hash, você ganha 20% de reaplicação na primeira aposta. Masper contribui com o crescimento sustentado de mais de 90 prefeitos do Brasil afora. Mais de 90 prefeituras se abastecem de um software moderno que ajuda a dirigir o seu município. Fala com o Dr. Milton Matana, 3950588, 3950588. Open, sim, você pode comprar um imóvel. Parcelas a partir de R$ 799. Pode somar rendas também. 980-488-522. 980-488-522. Supermercados Avenida em Xangri-Lá, na Paraguaçu, 741-1641. Tem o Grêmio, já falamos bastante. Daqui a pouco vamos observar o adversário do Grêmio na final. Ah, mas o Inter pode virar. Se virar, eu peço desculpas aqui para a torcida do Internacional. Mas daqui a pouco, 8h30 da noite, tem um jogaço Brasil e Ipiranga de Erechim. Até aqui, ainda o melhor time da competição. Aquele abraço.